Eu matei o homem que minha mãe amava mais do que a mim, e ninguém nunca soube. No dia em que ela me abandonou no orfanato de Lisboa, jurei que um dia ela imploraria por perdão aos meus pés. E agora, no jantar do dia da mãe, eu era o fantasma que ela enterrou vivo, pronto para exumar todos os ossos podres da nossa família. O sol de maio entrava pelas janelas altas do restaurante no Chiado, banhando a mesa comprida com uma luz dourada que parecia zombar da frieza que eu sentia no peito. Era o dia da mãe, aquele feriado que em Portugal se entrelaça com o cheiro de cravos vermelhos e o orgulho das trabalhadoras, mas para mim, era só mais um palco para o teatro da hipocrisia. Minha mãe, Isabel, sentava-se à cabeceira, radiante em seu vestido de linho azul, o colar de pérolas que meu pai lhe dera antes de morrer reluzindo como uma mentira polida. Ao redor dela, os filhos legítimos, meus meios-irmãos, riam e brindavam com copos de vinho verde, ignorantes do buraco negro que eu representava. Eu me aproximei da porta envidraçada sem ser visto, o coração martelando como o sino da sé de Lisboa ao meio-dia. 20 anos se passaram desde que ela me deixou na porta do Instituto de Santa Joana, com uma mala de mão e uma nota rabiscada: "Perdão, filho. É pelo teu bem. Pelo meu bem." Aquela frase me perseguiu como uma maldição, e quando nas noites frias das ruas de Alfama onde eu mendigava pão, ou nos abrigos precários de Cascais onde aprendi que a sobrevivência é uma forma de vingança lenta. Eu era o bastardo, o erro de uma noite com um pescador de Setúbal que ela nunca mencionou, o segredo que ela enterrou para casar com o respeitável João, o banqueiro que lhe deu a vida que ela sempre quis. Mas eu não era mais um menino de 8 anos com olhos suplicantes. Aos 28, eu era Miguel, o dono de uma pequena galeria de arte no Bairro Alto, um homem forjado no fogo da rejeição. Meu sucesso era uma lâmina afiada, polida com exposições que vendiam quadros de artistas marginais como eu, rostos distorcidos pela dor, paisagens portuguesas sangrando em tons de azulejo quebrado. Eu rastreara o jantar através de uma prima distante no Facebook, aquela rede de mentiras que conecta famílias falsas. "Venham todos celebrar a rainha das nossas vidas", dizia o convite postado por minha meia-irmã, Ana. Rainha. Que ironia. Eu ri sozinho na calçada, o vento do Tejo carregando o sal do mar que um dia me afogara em solidão. Empurrei a porta, o sino tilintando como um alarme fúnebre. O garçom ergueu a sobrancelha, mas eu ignorei, caminhando direto para a mesa com passos deliberados, como um toureiro entrando na arena. Os olhares se voltaram devagar, primeiro curiosidade, depois reconhecimento vago em alguns rostos mais velhos. Minha mãe foi a última a virar a cabeça. Seus olhos, aqueles olhos castanhos que eu herdara e odiava por isso, se arregalaram por um instante, um flash de pavor puro, como se o diabo tivesse batido à porta do céu. Ela piscou, recompondo-se com a maestria de quem passou a vida fingindo. "Miguel", murmurou ela, a voz um sussurro rouco que cortou o burburinho como uma faca no bacalhau. Os talheres pararam no ar. Ana, com seus 30 anos e o ar de executiva de Porto, franziu o senho. "Quem é esse, mãe?" "Meu tio Manuel, o irmão dela que sempre soube da minha existência e nunca moveu um dedo", engasgou com o vinho. Eu sorri, um sorriso que não chegava aos olhos, e me sentei na cadeira vazia ao lado dela, como se tivesse sido convidado o tempo todo. "Sou o filho que você esqueceu de convidar, mãe. Mas vim mesmo assim. Afinal, é dia da mãe. Não se celebra sem a família completa." O silêncio caiu como uma rede de pesca pesada, sufocando as risadas. Senti o cheiro do perfume dela, jasmim e traição, e por um segundo, o mundo encolheu para nós dois. Ela estendeu a mão trêmula sob a mesa, tocando meu joelho, mas eu me afastei. Não era perdão que eu queria. Era o caos. A conversa recomeçou aos tropeços, como um carro enguiçado na Serra de Sintra. Ana perguntou sobre o meu trabalho, fingindo interesse, enquanto meu irmão mais novo, Pedro, de 18 anos, me olhava como se eu fosse uma aberração de circo. "Então, você pinta?" "Tipo, arte moderna." Ele riu, nervoso, e eu respondi com calma: "Pinto o que as pessoas escondem, Pedro. Segredos. Dores que apodrecem por dentro." Minha mãe pigarreou, mudando de assunto para os netos que Ana acabara de anunciar. Netos. Uma linhagem que eu nunca faria parte. Enquanto comia o arroz de marisco, observava a Isabel, a mulher que aos 22 abortara um sonho para salvar a reputação, que me trocara por um anel de ouro e uma casa em Belém. Eu sabia tudo agora, as cartas que encontrara anos depois,
no sótão da casa de veraneio em Cascais, escondidas atrás de caixas de porcelana da Vista Alegre. Cartas do meu pai biológico, o pescador que morrera no mar sem saber de mim, implorando para ela me criar. Ele é nosso, Isabel. Não o mate por causa deles. Mas ela matou. Enterrou-me vivo. O vinho fluía, e com ele, as histórias. Meu tio Manuel contou anedotas sobre a infância dela em Évora, correndo pelos campos de sobreiros, sonhando com uma vida maior que o Alentejo seco. Sempre foi teimosa, a nossa Isabel. Mas o coração dela é de ouro. Ouro falso, pensei, mastigando devagar. Eu esperei o momento certo, aquele em que o brinde à mãe seria feito. Pedro se levantou, copo na mão, à mãe, a mulher que nos deu tudo. Os copos tilintaram, e eu me levantei também, devagar. À mãe, disse eu, alto o suficiente para que as mesas vizinhas virassem. À mulher que deu tudo. Exceto para mim. Os olhos dela se fixaram nos meus, suplicantes agora. Miguel, por favor, sussurrou. Mas eu continuei, a voz firme como o granito da Torre de Belém. Eu era o tudo que você deu para o mar, não era? O bastardo que não cabia na foto perfeita. O restaurante pareceu prender a respiração. Ana engasgou, do que ele está falando? Minha mãe empalideceu, as pérolas parecendo sufocá-la. Foi então que ela explodiu. Não com lágrimas, não com súplicas. Com raiva. Você acha que sabe tudo, Miguel? Você acha que foi fácil? Eu te dei a chance de uma vida melhor, longe dessa família podre que te sugaria seco. As palavras saíram como veneno, e o choque se espalhou pela mesa como óleo derramado. Meu tio Manuel murmurou, Isabel, cala-te. Mas ela não parou. Eu te abandonei porque te amava demais para te arrastar para o inferno que eu vivia. E agora você vem aqui, como um cão raivoso, para morder a mão que não te alimentou. O silêncio era ensurdecedor. Pedro olhava boquiaberto, Ana com os olhos cheios de lágrimas de confusão. Eu ri, uma risada seca quicou nas paredes azulejadas. Amor. Isso é o que você chama de amor, mãe. Me jogar fora como lixo de mercado da Ribeira. Levantei-me, jogando o guardanapo na mesa. Obrigado pelo jantar. Foi esclarecedor. Saí sem olhar para trás, mas ouvi os soluços dela começarem, misturados aos murmúrios de escândalo. O sol ainda brilhava lá fora, mas dentro de mim, a escuridão se aprofundava. A vingança não era só expor o segredo. Era fazer com que ela vivesse com ele, dia após dia, até que doesse mais do que a perda. Naquela noite, no meu apartamento apertado no bairro Alto, com vista para as luzes tremulosentes da cidade, eu abri uma garrafa de Porto e brindou sozinho. O primeiro ato estava feito. Mas o drama mal começara. Eu planejava mais, visitas surpresa, pinturas que retratavam nossa história em traços sangrentos, talvez até uma herança contestada quando o velho João morresse. Porque em Portugal, onde as famílias são teias de saudade e rancor, a verdadeira punição não é a morte. É o espelho que reflete o monstro que você criou. Os dias seguintes foram um turbilhão de ecos, como o fado que se ouve nas ruas de Alfama à noite, melancólico, insistente, cortando a alma. Meu telefone tocou incessantemente, números desconhecidos de Lisboa, mensagens de Ana implorando explicações, até um e-mail do tio Manuel sugerindo uma conversa de família. Eu ignorei todos, deixando que o silêncio crescesse como era selvagem nas paredes da nossa casa em ruínas. Mas dentro de mim, o fogo ardia. Cada notificação era combustível, lembrando-me do rosto dela, pálido como queijo de azeitão, quando eu a confrontei. Eu me refugiei na galeria, aquele espaço claustrofóbico no primeiro andar de um prédio do século XVIII, com cheiro de tinta fresca e madeira envelhecida. As telas nas paredes gritavam minha dor, um autorretrato onde meu rosto se dissolvia em ondas do Tejo, outra de uma mulher de costas, as mãos ensanguentadas segurando um berço vazio. Os clientes vinham, turistas alemães com câmaras, colecionadores locais com bolsos cheios, mas eu mal os via. Minha mente estava em Évora, na casa onde ela crescera, ou em Setúbal, onde meu pai biológico afundara com o barco, vítima de uma tempestade que ela sempre culpava. Uma semana após o jantar, decidi cavar mais fundo. Dirigi até Cascais, o mar Atlântico batendo furioso contra as falésias, como se o oceano soubesse dos meus segredos.
A casa de veraneio era um relicário de mentiras, fachada branca imaculada, jardim com buganvílias vermelhas sangrando sobre o muro. Eu tinha a chave, roubada há anos atrás de um criado descuidado, e entrei como um ladrão na própria vida. No sótão, as caixas de porcelana ainda estavam lá, poeirentas como memórias abandonadas. Revirei-as, o coração acelerado, até encontrar o envelope amarelado, cartas de António, meu pai. Minha Isabel amada, o mar me leva, mas tu me seguras. O menino, ele tem os meus olhos, não tem. Promete que o criarás forte, como os carvalhos do Alentejo. Lágrimas borraram a tinta, não minhas, mas dela. Outra, se me deixares, leva-o contigo. Não o faças sofrer por nossos erros. Eu ri, amargo, sentando no chão de tábuas rangentes. Erros. Era um pecado, um assassinato lento. Ela escolhera João, o homem estável, o que pagava as contas e enchia a mesa de lagosta no Natal. Eu era o preço, o cordeiro sacrificado no altar da ascensão social portuguesa, aquela teia invisível de favores, casamentos e silêncios que mantém as aparências intactas. Voltei a Lisboa com as cartas no bolso do casaco, o peso delas como chumbo no estômago. Na galeria, transformei-as em arte. Uma instalação, fragmentos de papel colados em uma tela, banhados em verniz vermelho como sangue, com uma lâmpada nua iluminando as palavras, pelo teu bem. Iniciei uma exposição privada, convidando amigos da família, contatos que eu cultivara ao longo dos anos, galerianas que frequentavam os mesmos círculos que ela. O convite foi enviado por correio elegante, venham ver o que a família esconde. Galeria das Sombras, Bairro Alto, 20 horas. Naquela noite, o lugar ferveu. Vinho tinto circulava em taças de cristal de Valência, jazz português tocava baixo nos alto-falantes. Eles vieram, primos distantes, ex-colegas de João, até uma amiga de infância dela, a Sofia, com olhos curiosos e língua afiada. Eu os guiei pela exposição, narrando como um padre em confissão. Esta aqui é a carta de um pai que nunca viu o filho. Esta, o berço vazio que uma mãe escolheu. Murmúrios se espalharam, olhares desviados. Sofia aproximou-se, isso é, pessoal demais, Miguel. Teu pai era o João, não. Eu sorri, afiado. Pergunta a Isabel. Ela sabe a verdade. Como previsto, ela apareceu no meio da vernissage, o casaco de cashmere apertado como armadura. Seus olhos varreram o espaço, pousando na instalação como um abutre em carniça. Miguel, o que é isto? Estás louco? Sua voz era um sussurro urgente, mas eu a fiz atravessar a sala, parando diante da tela central. Louco? Não, mãe. Estou apenas pintando o que tu escondeste. Os convidados fingiam não ouvir, mas o ar estava carregado, como antes de uma trovoada no Douro. Ela tentou rir, forçado. É arte, eu sei. Mas por que agora? Porque assim. Toquei o ombro dela, sentindo o tremor. Porque o dia da mãe me inspirou. Celebração da maternidade, não é? Mas a tua foi seletiva. Seus olhos se encheram, mas não de tristeza, de fúria contida, aquela que as mulheres portuguesas carregam como vinho envelhecido, forte e amargo. Tu queres destruir-me, é isso? Depois de tudo que eu... Tudo que fizeste, completei, baixo. Abandonar-me. Mentir para esses teus filhos perfeitos. Sofia se aproximou, tocando o braço dela. Isabel, é verdade. Um irmão. O escândalo se acendeu como fósforo em palha seca. Murmúrios viraram perguntas, olhares acusadores. Minha mãe se endireitou, a rainha destronada. Sim, é verdade. Eu tive um filho antes. Mas eu o protegi. O mundo lá fora é cruel, Miguel. Tu viste, as ruas, a fome. Eu te dei a liberdade de não ser como eu, presa nesta família de hipócritas. A sala congelou. Um primo tossiu, desconfortável. Eu encarei, o coração um tambor de guerra. Liberdade. Eu comi das lixeiras do Rocio, mãe. Dormi em bancos do Jardim da Estrela. Isso é proteção. Ela cambaleou, apoiando-se na parede. Eu pensei que o orfanato te daria educação, uma chance. Mas suas palavras soavam ocas,
como conchas vazias na praia de Comporta. A noite terminou em exodus silencioso, os convidados partindo com desculpas murmuradas. Ela ficou até o fim, sentada em um banquinho, as mãos no rosto. Porquê, Miguel? Porque me odias tanto? Eu me ajoelhei ao lado dela, pela primeira vez em anos tocando sua mão. Não te odeio. Quero que sintas o que eu senti. Cada dia, cada mentira. Seus soluços vieram então, profundos, como o lamento de uma amor encantada. Mas eu não consolei. Levantei-me e saí, deixando-a com as sombras que eu criara. De volta ao apartamento, o porto queimou na garganta. A vingança era doce, mas solitária. Ainda assim, planejava o próximo golpe, confrontar João, o padrasto que fingira ser pai, ou revelar tudo em um jantar de família no Natal, com o bacalhau fedendo a traição. Em Portugal, onde a saudade é nossa segunda pele, o perdão é um luxo que eu não podia pagar. O verão chegou a Lisboa como uma amante impaciente, com noites quentes que faziam o ar dançar sobre o pavimento da Baixa. Eu me movia pela cidade como um espectro, frequentando os cafés do Chiado onde os intelectuais debatiam Saramago e a ditadura esquecida, mas minha mente estava presa no passado. As cartas de António agora estavam emolduradas na galeria, uma exposição que viralizara nas redes, o bastardo de Belém, chamavam-na os críticos, elogiando a crueza psicológica. Mas para mim, era terapia sangrenta, cada visita um corte na ferida dela. Minha mãe não ligava mais. Em vez disso, mandava intermediários, Ana, com seu tom de advogada corporativa, aparecendo na galeria com um buquê de flores silvestres do Alentejo. Ela está destruída, Miguel. Os netos perguntam por ti agora. Vem, fala com ela. Eu servia café forte, amargo como a realidade, e respondia com histórias. Sabes, Ana, eu via os anúncios dela no jornal, família feliz em Belém celebra Páscoa. Enquanto eu comia ovos podres no orfanato. Seus olhos, tão parecidos com os dela, se encheram. Mas porquê? Ela te amava. Ri. Amor português, distante, poético, mas nunca prático. Pedro veio depois, o irmão caçula, com sua jaqueta de couro e ar de rebelde universitário. Ele era o que mais me intrigava, inocente, mas curioso, como um vinho verde ainda verde. Sentamos na varanda da galeria, fumando cigarros partilhados, o Tejo serpenteando abaixo como uma veia aberta. Mãe chora à noite, sabes? Diz que sonha contigo como criança. Pauso, exalando fumaça. E o que ela vê? O menino que abandonou. Ele balançou a cabeça. Não. Vê um homem a perdoar. Mentira piedosa. Mas plantou uma semente de dúvida em mim, aquela rachadura no muro da raiva que o tempo corrói. Então veio o golpe baixo, João, o padrasto, o usurpador. Ele me esperou na porta da galeria ao entardecer, alto e grisalho, com o fato de linho que gritava, eu sou o patriarca. Miguel, precisamos falar. Como homem com homem. Entramos no escritório improvisado, cheirando a terbentina e segredos. Ele se sentou, as mãos entrelaçadas como em oração. Eu soube de ti desde o início. Isabel me contou, chorando, na nossa lua de mel em Sintra. Surpresa me acertou como onda em Nazaré. E fizeste o quê? Ignoraste. Seus olhos, frios como o aço de uma espada toledana, se fixaram nos meus. Eu a amava. E amava os filhos que tínhamos. Mas tu eras uma ferida aberta nela. Eu sugeri procurarmos-te, mas ela temia que tu nos destruísses. Ri, seco. E aqui estou eu, destruindo. Ele se inclinou para frente, voz baixa. Não és o único ferido, rapaz. Eu perdi um filho no parto, antes de Ana. Isabel enterrou isso também. O abandono teu foi uma forma de punição a si mesma. O ar fugiu dos meus pulmões. Punição. Então, toda essa dor era um ciclo vicioso, uma dança de fantasmas alentejanos. Saí dali atordoado, caminhando pelas ruelas do bairro alto até o mirador de Santa Catarina, onde casais se beijavam sob as estrelas. O mar brilhava, negro e infinito, sussurrando promessas de esquecimento. Mas a dúvida crescia, e se a vingança fosse só mais uma prisão?
Deitei-me na cama aquela noite, o teto girando como um carrossel de memórias. Sonhei com António, meu pai, emergindo das ondas com redes cheias de peixes prateados, estendendo a mão. Perdoa, filho. O mar leva tudo. Acordei suado, o sol filtrando pelas persianas. Decidi o próximo ato, uma visita à casa em Belém, não como invasor, mas como filho. Toquei a campainha ao meio-dia, o cheiro de pastéis de nata vazando da cozinha. Ela abriu a porta, mais magra, os cabelos grisalhos soltos como rendas rasgadas. Miguel. Não era pergunta, era rendição. Entrei, o salão amplo com azulejos de cenas marinhas zombando da minha agitação. Sentamos na sala de jantar, a mesma mesa onde o Natal era celebrado com rabanadas e moscatel. Fala, disse ela, servindo chá de ervas do interior. O que queres agora? Mais exposição. Mais dor. Sacudi a cabeça. Quero a verdade. Toda ela. E ela contou, voz trêmula como folhas de oliveira no vento. Aos 21, grávida de mim após uma noite com António em uma feira de Setúbal, cheia de sardinha assada e vinho barato. Ele partira para o mar, prometendo voltar rico. Mas o escândalo veio, família católica, honra manchada. João, o primo distante, ofereceu salvação, casamento, estabilidade. Eu te amava, Miguel. Mas o medo. O medo de ser como a minha mãe, viúva e sozinha em Évora, mendigando pão. Lágrimas caíram no chá. Eu pensei que o orfanato te daria monges, educação. Não as ruas. Eu a ouvi, o peito apertado como rede de atum. E as cartas? Leste-as e ainda assim. Ela assentiu, devastada. Li, e chorei. Mas o orgulho português, sabes? É uma prisão doce. Rimos, juntos pela primeira vez, um riso quebrado. Mas a raiva ainda queimava, baixa agora, como brasa sob cinzas. Não perdoo ainda, disse eu. Mas talvez um dia. Ela tocou minha mão, e pela primeira vez, não me afastei. Saí dali com o coração emaranhado, dirigindo pela marginal até Oeiras, o mar à esquerda rugindo aprovação. A vingança evoluía, não mais destruição cega, mas uma dissecação lenta da alma dela, e da minha. Em Portugal, onde as festas de São João queimam fogueiras para purgar o mal, eu acenderia a minha própria, e veria o que restava das cinzas. Outono pintou Lisboa de tons ocre e castanho, as folhas das castanheiras no Eduardo VII caindo como confetes de um funeral adiado. Minha exposição viajava agora, Porto, Coimbra, até uma galeria em Faro, levando minha história como um vírus silencioso para as veias da nação. Críticas choviam, um grito primal contra o machismo familiar, dizia o público. Mas as mensagens privadas eram mais cruas, minha mãe fez o mesmo. Obrigado por dar voz. Eu respondia a todas, sendo uma rede de almas feridas, mas o centro era sempre ela. Um dia, o inevitável aconteceu, Pedro me ligou, voz embargada. É o pai. Ataque cardíaco. No hospital de Santa Maria. O mundo parou, o pincel caindo da minha mão, salpicando tinta vermelha no chão como sangue fresco. João, o vilão da minha narrativa, agora vulnerável em uma cama de hospital, tubos serpenteando como veias artificiais. Dirigi como um demoníaco pelas ruas chuvosas, o limpador de para-brisas batendo ritmo com meu pulso. Cheguei ao quarto estéril, cheiro de desinfetante misturado a medo. Ele jazia pálido, o peito subindo e descendo em ritmo mecânico. Minha mãe velava ao lado, os olhos inchados, segurando a mão dele como uma relíquia. Ana e Pedro no canto, sombras de si mesmos. Ela me viu e se levantou, hesitante. Vem. Ele perguntou por ti. Aproximei-me, o bip do monitor marcando o tempo como um relógio de areias. João, disse eu, voz rouca. Seus olhos se abriram, turvos mas reconhecíveis. Miguel. Filho. A palavra me acertou como porrete. Eu. Sinto muito. Pelos anos. Eu devia ter-te buscado. Engoli em seco, a raiva derretendo em algo mais complexo, pena, talvez. Porque agora? Ele tossiu, fraco. Porque a morte limpa a alma. E a tua mãe? Ela sofre por ti mais do que por mim.
Olhei para ela, e vi, as rugas profundas, o peso de décadas de silêncios. Passei a noite ali, revezando turnos. Conversas surgiram aos poucos, fragmentadas como azulejos quebrados. João contou de sua perda, o filho natimorto, batizado em segredo no cemitério dos prazeres. Eu invejava-te, Miguel. Livre das correntes. Livre. Ri baixo. Correntes de ouro, talvez. Minha mãe ouvia, imóvel, até que, na madrugada, explodiu, basta de segredos. Eu errei com todos vós. Soluços ecoaram no quarto, acordando as enfermeiras. Ana abraçou, Pedro me olhou com gratidão muda. João estabilizou, mas o incidente rachou algo em nós. Semanas depois, um jantar, não de celebração, mas de reconciliação tentativa, na casa de Belém. A mesa posta com simplicidade, sopa da pedra, peixe grelhado, vinho do Dão. Eu sentei ao lado dela, pela primeira vez sem armadura. Conte-me de António, pedi. Ela hesitou, depois fluiu, as noites na praia de Setúbal, o cheiro de rede seca, promessas sussurradas sob as estrelas. Ele era fogo, Miguel. Tu herdaste isso. Sorri, tocando o colar de pérolas. E tu, o gelo que o apagou. A conversa girou para o perdão, aquela palavra escorregadia como enguia no prato. Não te perdoo por completo, admiti. Mas entendo. O Portugal de então, a ditadura, a igreja, a vergonha, era uma jaula. Ela assentiu, lágrimas caindo. E eu fui a carcereira de mim mesma. Pedro ergueu o copo, à família, imperfeita mas nossa. Brindamos, o tilintar um sino de trégua. Mas a psicologia da dor é traiçoeira. À noite, sozinho, a raiva voltava em ondas, e se fosse armadilha? E se o afeto fosse só mais uma camada de controle? Planejei então o ato final de exposição, uma tela gigante, o regresso do filho pródigo, eu e ela retratados em abraço frágil, mas com sombras de facas nas costas. Encomendei-a a um artista de Évora, pagando com o suor de anos. Inauguração em dezembro, no auge das luzes de Natal na Baixa. A cidade brilhava, o cheiro de castanhas assadas misturando-se ao pinheiro do Rocio. A galeria lotada, família toda, críticos, até repórteres do Diário de Notícias. Minha mãe cortou a fita, mãos trêmulas nas minhas. É belo, Miguel. Doloroso, mas belo. Mas quando a tela se revelou, o silêncio caiu. Não era abraço, era eu a apunhalar pelas costas, ela sangrando mas sorrindo, o título em negrito, perdão ou vingança. O escândalo irrompeu. Ana gritou, isso é cruel. Pedro recuou, João tossiu em desaprovação. Mas ela encarou a tela, depois a mim, e riu, um riso louco, libertador. É isso, filho. É a verdade. Nós nos matamos mutuamente. O público murmurou, flashes de câmaras como estrelas cadentes. Eu a abracei então, de verdade, sentindo o coração dela bater contra o meu, irregular mas vivo. Naquela noite, caminhamos pelo Tejo, o vento salgado limpando as feridas. A vingança acaba aqui, perguntou ela. Ou continua? Sorri, enigmático. Em Portugal, a saudade é eterna. Mas talvez possamos dançar com ela. O inverno de 2025 caiu sobre Portugal como um manto de geada, as neves raras no Gerês lembrando que até o sol do sul tem seus invernos cruéis. Minha tela, perdão ou vingança, tornou-se ícone, vendida para o museu em Coimbra por uma fortuna que me permitiu comprar um estúdio maior, com vista para o castelo de São Jorge. Mas o dinheiro não comprava paz, comprava tempo para a introspeção, aquela dissecação impiedosa da psique que Freud teria invejado. Eu e minha mãe entramos em uma dança delicada, jantares semanais em tascas de Alfama, onde o fado de Marisa ecoava nossas confissões. Ela contava fragmentos, a infância em Évora, correndo descalça por vinhas, o pai ausente nas guerras coloniais, a mãe costurando para sobreviver. Eu jurei não ser como ela, fraca, dependente. E eu, as noites no orfanato, monges rezando rosários que não salvavam da fome, fugas para as ruas onde aprendi a roubar maçãs no mercado da Ribeira. Tu me forjaste na ausência, mãe. Um espadachim sem escudo. Ana e Pedro se aproximavam devagar. Ana, com sua lógica de Porto,
Organizava sessões familiares, terapia em um consultório discreto no Restelo, onde uma psicóloga alentejana nos guiava por labirintos emocionais. O abandono é um trauma geracional, dizia ela, voz suave como azeite. Isabel carregava o peso da mãe dela, e passou a Miguel. Discutíamos, gritávamos às vezes, eu acusando-a de egoísmo, ela de mim de vingança cega. Mas saíamos exaustos, mais leves, como após uma tourada onde ninguém morre. João, recuperado mas frágil, tornou-se aliado inesperado. Ele me levou a pescar no Tejo, em um barco alugado, redes lançadas ao amanhecer. Teu pai verdadeiro era um bom homem, disse, enrolando o cigarro. Morreu salvando o capitão na tempestade de 97. Herói sem medalha. O sol nascente tingia a água de ouro, e pela primeira vez, chorei, não por raiva, mas por um pai fantasma que eu nunca conhecera. Obrigado por me contares, murmurei. Ele bateu no meu ombro. Família não é sangue, Miguel. É escolha. Mas a psique humana é um pântano traiçoeiro. Uma noite, após um copo mais de ginginha, confessei a ela o meu segredo mais negro. Aos 18, na fúria da rejeição, eu sabotara o carro de um tutor do orfanato que me maltratava, freios cortados, acidente que o deixou paraplégico. Eu me tornei o monstro que odiava. Seus olhos se arregalaram, mas em vez de horror, veio empatia. Eu fiz pior, filho. Abandonei-te. Abraçamo-nos ali, no escuro da tasca, o fado lamentando ao fundo, e senti a primeira faísca de perdão genuíno. O clímax veio no Natal, na casa de Belém. A mesa farta, peru assado, rabanadas encharcadas em mel, o pinheiro piscando luzes como estrelas do firmamento. Todos presentes, tios de Évora, primos de Setúbal, até Sofia com seus vinhos do Douro. Eu sentei à cabeceira oposta a ela, o lugar simbólico. Quando os brindes soaram, levantei-me, à família. Às feridas que nos unem. Murmúrios de aprovação, mas eu continuei, voz firme. E à mãe que errou, mas amou à sua maneira torta. Ela se levantou, copo tremendo. Eu peço perdão, Miguel. Por cada dia que te roubei. Lágrimas fluíram, e o quarto explodiu em aplausos misturados a soluços. Abracei-a, sentindo o calor de um laço refugiado, frágil mas real. Pedro sussurrou, bem-vindo de volta, irmão. Ana sorriu, genuína. João piscou, aprovador. Mas a noite não acabou em contos de fadas. Mais tarde, no jardim sob as luzes, ela me puxou de lado. Há mais uma coisa. Teu pai, António, deixou algo. Uma herança, em Setúbal. Uma casa pequena, com redes e livros de poesia. Surpresa me invadiu. Por que não disseste? Ela sorriu, triste. Medo. Mas agora, é teu. Vai, honra-o. Dirigi para Setúbal na manhã de Ano Novo, o mar cinzento saudando-me como velho amigo. A casa era humilde, paredes caiadas, cheiro de sal e alga, uma rede pendurada no quintal. Dentro, caixas de diários, poemas rabiscados para ela, esboços de um menino que nunca nasceu. Sentei no chão, lendo à luz de uma lamparina, e chorei pela linhagem perdida. A vingança, percebi, era ilusão, a cura, em reivindicar o que era meu. Voltei a Lisboa transformado, o inverno cedendo a brotos de primavera. A galeria agora exibia redenção, telas de famílias entrelaçadas em tons quentes de sol alentejano. Minha mãe veio à inauguração, orgulhosa, o braço no meu. Tu curaste-nos, filho. Mas eu sabia, a psique é um rio, calmo na superfície, turbulento embaixo. A paz era frágil, mas pela primeira vez, real. A primavera de 2026 floresceu em Portugal com fúria vingativa, as flores de laranjeira perfumando Lisboa como um perfume de renascimento forçado. Eu e minha mãe nos aproximávamos de uma normalidade precária, passeios pelo aqueduto das águas livres, conversas sobre trivialidades como o preço do bacalhau ou as eleições que agitavam o país. Mas sob a superfície, a psicologia da reconciliação era um campo minado, flashbacks de raiva noturna, sonhos onde eu ainda a confrontava no jantar do dia da mãe, sua reação chocante e quando como um grito primal. Uma tarde em maio, exatamente um ano após o jantar fatídico, ela me chamou para Évora. Preciso-te mostrar algo da minha infância. Dirigi pelo Alentejo,
as planícies infinitas de sobreiros e vinhas estendendo-se como um tapete de memórias coletivas portuguesas. A casa dela era uma quinta modesta, paredes de cal rachadas pelo tempo, um poço no pátio onde ela brincara. Aqui, disse, levando-me ao sótão poeirento. Uma caixa de madeira, trancada com cadeado enferrujado. A herança da minha mãe. Abrimos-na juntos, o ar carregado de mofo e segredos. Dentro, diários amarelados, fotos em sépia, uma jovem Isabel, olhos flamejantes, ao lado de uma mulher esguia, a avó que eu nunca conhecera. Ela me abandonou também, sabes? Não fisicamente, mas emocionalmente. O pai morreu na África, e ela se fechou como uma ostra. As palavras caíram como pedras em lago calmo. Então, o ciclo. Começa contigo. Ela assentiu, devastada. Eu quebrei contigo, Miguel. Ou tentei. Lemos juntas, voz entrelaçada, entradas sobre solidão, o peso da viuvez, o medo de falhar como mãe. Eu jurei ser forte, mas tornei-me cruel. Abracei-a ali, no pó do sótão, sentindo o ciclo se romper como corrente enferrujada. Somos mais que nossas mães, mãe. Somos o que escolhemos ser. Rimos, chorando, o sol filtrando pelas vigas como bênção. De volta a Lisboa, a família se reuniu para o dia da mãe, desta vez, eu convidado, não intruso. O restaurante no Chiado, o mesmo de um ano antes, mas agora com mesas unidas, risadas genuínas. Ana anunciou a gravidez, Pedro falou de seu primeiro emprego em uma vinícola do Douro. João ergueu o copo, às segundas chances. Minha mãe olhou para mim, olhos brilhantes. E ao filho que voltou para curar. Mas o drama psicológico não termina em arcos felizes. Naquela noite, sozinho no estúdio, pintei a tela final, nós dois, de costas para o mar de Setúbal, mãos unidas mas sombras se estendendo longas, entrelaçadas. Saudade eterna, chamei-a, vendi-a para ela, um presente de fechamento. Guarda-a, disse. Lembre-te, o perdão é diário. Meses viraram anos. Eu casei, com uma curadora de arte de Coimbra, olhos verdes como o Douro, e minha mãe tornou-se avó, embalando o bebê com canções de embalar alentejanas. Pedro e Ana visitavam, a teia familiar tecida com fios mais fortes. Mas em quietos momentos, eu me perguntava, a vingança fora catarse ou veneno? A reação dela no jantar, aquela explosão de verdade nua, fora o catalisador, chocando-nos para a luz. Agora, aos 30 e poucos, caminho pelas ruas de Lisboa com um pincel na alma, pintando não mais dor, mas resiliência. Em Portugal, onde o fado chora mas a morna cura, aprendi que a verdadeira revanche não é destruir, mas sobreviver e convidar o outro para a dança. Minha mãe, no fim, dançou comigo. E isso, talvez, seja o maior triunfo.